abençoar, Senhor, a todos nós, as nossas famílias, esta família, nessa data de aniversário de 35 anos de matrimônio. Abençoar a todos nós e o alimento que vamos receber. Abençoar também todos aqueles que prepararam com amor este alimento para todos nós e ajudar, Senhor, aquelas pessoas que não têm o pão para que possam ter o pão de cada dia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe o Deus, tanto Deus, Pai, Filho, Espírito Santo.